contato na faculdade, né? Aí ele era um molequinho mirrado, assim, agora ele tá bombadão. Bombadão com tatuagem e tudo mais. Ele era mirradinho assim, aí, tipo, juntaram assim uma prática, assim, ah, vai esse aqui, não sei o que, era a garota de Ipanema, pra tocar. Tipo uma fogueirinha, assim, pra frente. E aí Aí, meu, o Renato pegou na hora do solo dele, ele, tipo, solou que nem um roqueiro, assim. Tipo, meu... Né? Aquela palavra. Desde então, daí a gente começou a tocar junto e tal, e foi amadurecendo esse projeto e tal, e essa formação aqui tá bem legal. No sax, tenor, Rodrigo Bento. Trompete, flugelhorn, Natan de Oliveira. Ei, Natan! Contrabaixo, o novo da banda aí, estreando e quebrando tudo, Gustavo Boni. Ei! Aí, Dedé! Essa primeira música que a gente tocou chama Bumbada, e aí ela era tipo, tinha um nome assim, Red Bumba. Aí era assim, porque era tipo um negócio de New Orleans, assim, tipo um ritmo. Aí meio isso aqui eu falei, pô, mas os caras são. Uma é da Bahia, outra é de Maceió, só tem brasileiro. Tá mais pra, tipo, aquele, sabe, tipo. Uma comida, assim, né? Porque gumba é uma comida de Nova Orleans. E aí, falei, era o melhor gumbada, né? E é isso. E essa segunda música foi uma música do baterista chamado Graham Blade. In Spite of Everything. Obrigado. Thank you.